dois três a e som, som um dois som som iniciamos então em 5 minutos então vai se preparando né? já preparando o seu lanche uh, pegando a sua água o seu suco para que a gente possa começar aqui e vocês estejam bem confortáveis tá bem <music> dê uma, um feedback para mim, diga se a voz está boa, se a minha voz está tão um tom adequado, se vocês estão conseguindo me ouvir. Quero cumprimentar inicialmente o pessoal que está online, pessoal do curso de jogos, do curso de cenários. Galera do Satana Soft, também a galera do grupo Game Develop Students, Blender Brasil, Game Develop Brasil e outros, outros grupos, outras fontes. Vou analisa, deixa eu ver o que eu faço aqui, calibração. Acho que na verdade o som de fundo tá um pouquinho ruim, né? Vamos lá, dispositivos de gravação: microfone arcano black, níveis. E então melhorou? Acho que agora está legal, né? Agora está ótimo, valeu, Delay. Então, vou cumprimentar o pessoal que está aqui com a gente, né? o Creed Wagner, acho que é assim que se pronuncia, a Mona Lisa Janine e o Delay Iveson. Então, para gente começar aqui, vamos deixar algumas coisas um pouco claras. Né? Eu sempre falo isso nas minhas aulas, seja no presencial, seja online, seja aqui no YouTube. Uh, a galera quando vai desenvolver alguma coisa, ele sempre tem em mente um projeto maior, e isso é ótimo. Por exemplo, eu gosto de jogos no estilo survival horror, então eu vou tentar me basear em Alone in the Dark, Dino Crisis, Resident Evil com certeza, e outros jogos do gênero. E nesse meio-termo a gente acaba se perdendo um pouco, né? Quando eu falo a gente os iniciantes, tá? Uh, por que acaba se perdendo? Porque eles não têm um foco, né? Eles querem chegar num nível de qualidade que as AAA chega. Imagine que essas grandes empresas, né? Imagine não, essas grandes empresas, eles trabalham com equipes gigantes. com designers, programadores, técnicos de som, sound designer, uma equipe completa com muito talento, a galera que trabalha há anos naquilo então para ele, eles conseguem chegar naquele nível de qualidade. Você indie tem que ter em mente como resolver o seu problema, tá? Alguns bugs deixa passar se não for atrapalhar a jogabilidade, por exemplo, uh, se, sei lá, uma planta atravessando uma parede, né? Ou você, o um item não quebra, algumas coisas assim, você não tem que se preocupar, desde que não atrapalhe a jogabilidade. Uh, uma outra coisa que a gente tem que ter em mente também é que eh, ser humilde, você não vai criar um jogo a, ao nível de uma AAA, certo? É, eu vejo muito nos grupos de Unity e de Unreal a galera querendo criar um GTA. O pessoal chega, acabou de abrir Unity, jogou algumas coisas para pra área, né? Pra 3D View, e já acha que é aquilo, que é fácil, já quer criar um jogo estilo GTA. Não é assim que funciona, né? Você pode criar um GTA, sim, você pode mas você tem que estudar, vai muito estudo, vai muito desenvolvimento e não pense que as grandes empresas eles simplesmente sentam na cadeira e vão desenvolvendo, eles também têm que se capacitar. Algumas empresas contratam as engenheiras, desenvolvedoras da Engins para dar suporte. Esse caso aí quando você contrata, por exemplo, uma Unity Pro ou uma versão maior, né, uma superior à Unity Pro, você tem um suporte de desenvolvedores. Então a empresa precisa de, um, de algo. Desenvolver um determinado recurso e os desenvolvedores não sabem como fazer aquilo. Isso eu vi no depoimento de uma empresa AAA. E aí eles entram em contato com as desenvolvedoras para estar tá, tendo esse auxílio. Inclusive a Unity, vocês podem estar tá acompanhando isso no canal deles, eles estão criando um projeto Adams. E em cima daquilo eu achei fantástico. Por quê? Porque em cima daquele projeto Adams, eles estão colocando a mão na massa, estão colocando a Unity para funcionar como a gente quer, entendeu? Então não são projetos pequenos, eles estão criando coisas extremamente grandes. Isso é muito bacana. A gente tem um salto gigante na versão 2018, tá? Então o que eu quero dizer com tudo isso? Você quer resolver seu problema? Você tem um problema? Certo? Não fique pensando como fulano faria, como o professor Gunnar faria, como que a Capcom faria, como a Ubisoft faria. Pensa como você faz. Eu digo uma coisa, errado só é quando você não executa seu código. Não tá executando, não tá travando, nem travando, tá executando ali com com um pouquinho de falha, não tá errado, tá? Erro só é quando você não consegue executar seu projeto, bem? Tá Na dúvida, Faça, se é certo ou se é errado, a gente resolve isso depois. Então aqui eu já tenho uh, uma pequena sala para exemplificar o nosso projeto. Então todo o nosso cenário vai se passar aqui dentro. Eu criei isso uh, hoje, tá? Então. Ignorem aí a qualidade gráfica. Tá bem? Uh, modelado com Blender, texturizado aí com Blender, usando os recursos do Substance Designer 2018. Então, pessoal, a gente tem que pensar. Uh, quando a gente vai falar em itens, em script, em inventário, você tem que ver o que você quer para seu projeto. Eu sei que essa teoria é um pouquinho chata, né? vocês querem ir logo para a prática, mas a gente precisa entender algumas coisas antes de ir para a prática, tá? Aqui a teoria facilita a nossa prática. Qual que é a sua regra de negócio? Como que vai funcionar o seu inventário? E de antemão eu digo uma coisa, não tente criar um inventário idêntico ao de outro jogo. Eu recebo muitos e-mails, por exemplo, pedindo para criar aulas de como criar um inventário de Resident Evil. Então, eu imagino que alguém vai querer fazer isso, não é legal, Seja original. Mas você pode simplesmente se basear nos inventários de Resident Evil. O Resident Evil 7, por exemplo, é fantástico. Far Cry. Né? Ótimo. Ótimos inventários. Uh, então, vamos pensar o seguinte. Deixa eu pegar uma caneta. Uh, a gente tem, então, uh, uma imagem nesse inventário. Certo? A gente tem, uh, sei lá um código para esse item a gente tem um nome para esse item tá então vamos pensar como objeto físico como por exemplo a minha caneta que está na minha mão eu tenho objeto caneta eu tenho as propriedades tampa tubo é, capa proteção capa então aqui eu tenho um dois três quatro quatro itens quatro propriedades da caneta o item é mais ou menos isso tá depois que você cria algo ah, Funcional é um pouquinho complicado você dar manutenção, né? Porque você já estruturou o seu menu para poder carregar aqueles dados, você já programou os objetos para interar e tudo mais. Então um item, o que, que a gente vai ter nesse item? A gente vai ter imagem, a gente vai ter <coughs> nome e um código para ele, tá bem? Então, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. O escopo seria muito grande nesse caso. É que tipo de escopo você se refere, Creed? A Unity existe uma, um diretório chamado Resources, Resources Folder. Ali a gente consegue é, colocar itens, objetos para serem carregados dinamicamente. <laughs> então, por exemplo, a gente consegue pegar uma textura, uma imagem, entre outros. Então, a gente vai começar aqui criando a pastinha Resources, tá bem? Cuidado aí com o Case Sensitive. Eu é, acho que dá para todo mundo ler aí, né? Estou uma, re uma resolução um pouquinho grande. Deixa eu ver aqui qual que é a minha resolução gráfica. Uh, deixa eu ver aqui. Nossa. Sendo Windows 8 Windows 10. Então, 1920x1080, tá? Minha resolução de tela. Então, nós já temos ali a classe Resources. O que a gente precisa agora? Da nossa classe Script. Então eu vou criar aqui dentro da pasta script uma outra pasta e vou chamar de model, que seriam modelos, tá? Então aqui vai ficar os nossos objetos. Eu vou criar um C Sharp script e vou chamá-lo de item. A gente vai precisar serializar isso daqui depois, tá vendo? mas isso é tranquilo pra gente fazer. Então item um duplo clique para a gente abrir aqui com o nosso editor de preferência uh, eu vou remover essas importações aqui melhor a change eu vou remover uh, o MonoBehaviour eu vou remover vou remover esses dois uh, esses dois métodos Ctrl S porque eu não preciso daquilo eu acho que Collections e o System.Collections.Generic eu acho que eu também não preciso mas como eu não estou com o Visual Studio aqui para fazer uma depuração, eu vou manter eles. Então aqui a gente tem o seguinte, pessoal. Vamos nos organizar da seguinte forma, tá? Cada item ele é um código único. Eu não sei o nível de conhecimento de vocês, mas lá no banco de dados existe uma regra chamada de ACID. Que garante resumidamente a integridade e a consistência das informações. Tá? E que as informações não sejam corrompidas. E nesse ACID, né, dentro das tabelas, existe uma coisa chamada de Primary Key, ou chave primária. Essa chave primária é uma coluna do banco que tem um valor único, ele nunca vai se repetir. Então, por exemplo, você vai alterar um nome de um usuário. Então, por exemplo, vai lá no banco, altere o usuário Gunner para Gunner Correia. O banco não sabe quem é Gunner, pode ter mais de um Gunner. Então você fala: ó, altere o usuário Gunner onde a chave primária for igual a 1. Só vai ter uma chave primária 1. Então vai ser aquele Gunner. Então aqui eu vou criar uma variável do tipo private. Tá? A visibilidade dela: private quer dizer o que nesse escopo? Ele quer dizer que apenas essa classe tem acesso a essa propriedade. Aqui na orientação objetos no C Sharp a gente chama as variáveis agora de propriedade porque ela tem uma visibilidade, um tipo e um nome. Então, private int code. Aqui a gente tem uma outra variável privada do tipo string que é só aceita texto, tá? Ah, Chamado de imagem, ou melhor, nome aqui a gente tem então Ctrl C, Ctrl V uma outra variável do tipo string chamado de imagem, tá bem? Aí você me pergunta, Gunnar, como é que eu vou como é que eu vou definir esses valores para essa classe, para esse objeto item, se as propriedades dele são privadas? Lá fora eu não tenho acesso. Então na orientação objeto a gente vai criar o que a gente chama de get e set Ou aqui no C Sharp, a gente usa propriedade Propriedade é um recurso da Microsoft que facilita muito a sua vida Muitos métodos da própria Microsoft, da Data Table por exemplo Eles enxergam as propriedades muito bem, tá? E tem professor, tive professor na faculdade que odiava a propriedade mas ele mal sabia o que, que se tratava né porque não faz sentido você não usar o get o set, se você uh, ter propriedades né então aqui no mono, mono develop botão direito refactor uh, create property aí no Visual Studio dá ok apertar enter aí no Visual Studio você pode digitar esse código que ele gera ou em cima, ref é, acho que era Refactor e Properties, acho que eu não lembro no Visual Studio. Ou você pode no Visual Studio apertar Ctrl RE com o cursor em cima da sua, do seu nome aqui, tá bem? Então vamos aqui de novo, Refactor, Create Properties. Eu prefiro mil vezes o Visual Studio, mas confesso que o mono Develop ele é levinho. Então salvei aqui, eu já tenho a minha... Classe Itens, uh, deixa eu ver aqui. Agora a gente vai precisar fazer o seguinte: Unity Binary Format. Deixa eu ver aqui. Tem um escopo muito bem definido. Deixa eu ver aqui. Eu vou trazer para vocês, galera, um conteúdo bem bacana que eu usei em um projeto. Bom, enquanto liga o outro notebook aqui. Vamos voltar para o nosso projeto. Aqui, então, eu vou fazer o seguinte. Eu não perdi tempo modelando os itens do nosso jogo, tá? Porque a gente pode nem usar isso, tá? É... Vocês vão ter o de vocês aí, tá? Então o que, que eu vou fazer? Opa, esse aqui não. Bullet, gun, key, mitsign e rifle. Então esses são os nossos itens. O que, que eu vou fazer, pessoal? Eu vou pegar esses itens aqui Eu vou jogar dentro Da pasta Resources, tá? Dentro da pasta Resources Porque eu não vou conseguir acessar elas da pasta Textura, na hora que eu precisar carregar isso No inventário então, Ok Deixa eu carregar o outro projeto aqui NetBeans, uh, o que a gente vai fazer? Eu vou explicar enquanto estou abrindo aqui. Eu vou pegar, criar uma outra classe, tá? é, um outro componente do script. E nele a gente vai passar os dados. Tá? A gente vai colocar ali o nome, a imagem. A gente vai colocar ali o código para ele. A gente vai colocar um trigger. Tá? E quando eu pegar esse item, o que, que eu vou fazer? Vou criar uma nova instância da classe Item. Aquela que a gente acabou de criar, vou chamar ela falar: vem cá, item. Eu passo os valores para ela e insiro na minha lista de itens, tá? Então a gente vai ter um array, uma lista de itens aí para gente estar tá trabalhando. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Opa. Fica gravado sim a aula. Mona e Fernando. Uh, botão direito, itens. Tá? Esse aqui não tem nada a ver com o objeto que a gente criou. Posso deixar em qualquer lugar aqui. Eu vou resetar ele para ele ficar no centro aqui do meu, meu uh, espaço 3D. Botão direito, create. Deixa eu ver aqui, cube. Então tem o meu cube aqui. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Porque aqui no Resources eu preciso deles do tipo Sprite, certo? E a... aqui em Texturas eu preciso dele do tipo Image. Itens, posso colocar o Itens aqui, tá? Tem duas cópias desses objetos. Aqui em Resources a gente tem uma cópia. E eu vou transferir isso aqui, ou melhor, vou trocar para Sprite 2D. A gente vai ter um Canvas, eu preciso usar isso aqui ali no Canvas, tá? E aqui. O outro, porque a gente vai poder arrastar ele aqui, ó, e criar os materiais? Então a gente só vai marcar a opção aqui, ó: Alpha is Transparent. Tá? Acho que não ficou legal isso daqui. Né? vamos ver o porquê. Transparent transparente é me estranha não funcionar deixa eu ver aqui se não a gente mantém os cubos não tem problema materiais bullets Não, não pegou, não associou a imagem. Mas não tem problema. Imagino que isso aqui seja um bullet, tá? Uma, uma munição. Uh, eu ia modelar todos os objetos certinhos, mas... Desnecessário, é né? Então eu vou colocar ele mais ou menos aqui. Esse bullet. Vou dar o um nome pra ele de... Bullet. Eu vou vir aqui em script. Eu criei já um script aqui. Chamado de rotacionar, tá? Esse script aqui, ó. Só pra vocês verem que nada demais. Eu passo a velocidade, passo os eixos, peço para ele rotacionar naqueles eixos e multiplico por 5. Perdão, multiplico aqui por velocidade. Olha o errado aí. Ó. Então a gente vai jogar esse rotacionar para cá. Rotacionar. Eu vou dar um play sem estar no Maximize e uma Play. Vou deletar essa Main Camera aqui, que ela não me interessa. Vou dar um play. Agora aqui, vamos testar, né? Vamos ver em Y aqui. 0,48 tá legal. Só que aqui tem um probleminha, né? Eixo, velocidade. Parênteses aqui, multiplicada por time, ponto, delta time, ok? Vamos esperar ele compilar aqui. Compilou, ok? Vamos colocar 10, 20, 20 tá legal. Então, em 20, em y, ok? Eu vou colocar uma tagzinha aqui em cima, tá? Palete. Eu vou jogar para minha 3D view aqui, tá? Para minha Cine, eu falo 3D view, mas é Cine. Uh, o character controller. Então, First Person Controller, First Person, Rigid Body, First Person Controller. Então, eu jogo esse camarada para cá. Vou dar um play. E aqui está. Vamos ver se está rodando ali. Tá, só que só está flutuando eu acho que essas imagens aqui não, estão em png tá certo, eu ia falar que eu peguei elas em sbg essas imagens aí eu peguei do site flat icon deixa eu carregar aqui esse script fazendo uma consulta aqui no outro computador. Uh, eu vou criar agora aqui um script chamado de obter item. Obter item. Hum. Duplo clique. Eu programei essa aula aqui, pessoal. Então, estou carregando aqui o projeto para mostrar para vocês certinho, sem ter nenhum problema. Aqui a gente vai fazer o seguinte: eu vou criar um método public do tipo image, chamado de imagem. Aqui a gente vai estanciar. Ah, a gente vai referenciar a classe Ui da Unity, tá bem? Melhor. Nesse caso aqui não vai precisar, não agora. Ou vai? Talvez. Ah, Unity Engine Ui. Uma outra coisa, a gente precisa se atentar, aqui em resource, os itens eles, tá, eles têm que estar bem renomeados, tá? Então, por exemplo, 01, underline, bullet. Colocar um nome único, tá? 03 Gun 04 Medsign E 05 Rifle 05 Rifle Boa noite, Antônio Ok uh, Então, esses códigos aqui é o que a gente vai estar tá usando na... no nosso projeto, né? Aqui, carregou. Ótimo. Então vamos lá. Public Image. A gente vai ter aqui o public string nome. A gente vai ter o public int code. A gente vai ter o public game object. É... Vou chamar de 3D object object 3D, tá? O que, que seria esse object 3D? Esse camarada aqui, ó. O que, que eu vou fazer? Eu poderia muito bem vir aqui colocar um collider nele, né? Na verdade, já tem um aqui, se necessário. Só que às vezes a gente não, não quer colocar um collider nele tá. Não vamos se prender. O que, que eu vou fazer? Eu vou criar um empty aqui, chamado de bullet. Tá? Call de Collider. Isso aqui fica a critério de vocês. Tá? Eu vou setar a posição dele ali em cima do meu Collider. OK. Uh, vou chegar um pouquinho para fora, vou colocar um box collider nele. Vou deixar mais ou menos aqui. E vou habilitar a opção Trigger. Trigger diz o seguinte, que ele vai detectar a colisão, mas ele não vai abarrar, tá? Então, ele detecta, mas ele não colide, tá? digamos assim. Uh, teria como apelar a avaliação do código? Tem sim, desculpa. Pessoal, vai dando feedback pra mim aí, tá? Eu tô escrevendo aqui, não... Pra mim aqui tá ótimo, tem que ver para vocês aí. Uh, a gente vai... Deixa eu pensar, eu quero tentar montar de uma forma que eu não confunda a cabeça de vocês. Então, aqui dentro, ótimo, tá? Então, o um Collider e aqui o Bullet, tá? Não vou fazer o contrário, senão vai ficar. Rod... Como esse Bullet aqui, ele tem um script de rotacionar, o meu Bullet call vai ficar rodando também aí junto com ele. A gente não quer isso, né? Tá? Então, aqui eu vou jogar Obter Item, tá bem? Aqui ele pede uma imagem, eu vou jogar aqui, ó, Bullet. Melhor, deixa eu ver aqui. Isso vai ter que ser, acho que vai ter que ser um Sprite hum. Sprite. Vou trocar para Sprite. Esse aqui eu vou esquecer. Tem que ser esses aqui de cima, porque eles que a gente vai referenciar. Então, Sprite, joguei ele aqui, tá? Eu não vou inserir esse objeto lá, só vou usar ele aqui para pegar o nome da imagem, tá? Ah, mas eu não posso colocar uma string ali no nome da imagem? Pode, mas você pode escrever errado. Então, você só, já associa a imagem que você quer ali, que via código a gente pega o nome, tá? Acho que é Sprite.name. Hum... tem uma outra questão também é, não sei se dá tempo de eu passar para vocês mas a, é itens usados então às vezes você tem ali hum, esse item esse bullet o que você pode fazer você pode criar um script chamado scene controller tá o um nome controlador de cena e você tá naquele scene controller. olha eu peguei ali a, o bullet tá eu peguei o bullet porque na hora que esse script foi inicializado ele vai verificar o objeto por objeto, ele verifica, ó, foi pego? Não, então faz não faz nada. Foi pego? Foi, então destrói. Tá? Uh, a gente vai precisar também de um script chamado inventário. Só que esse inventário, uh, ele vai ser do tipo inventário DAO, OK? Então a gente vai ter o DAO que seria a data access object que seria a classe responsável por fazer as persistências na nossa base de dados tá uh, deixa eu ver aqui a gente vai trabalhar também itens usados acho que não porque isso vale da regra de vocês o obter item ou aqui eu deixei como item help tá uh, deixa eu ver aqui tem também uh, uma outra questão que eu trabalhei é que eu tô olhando um outro projeto aqui do outro PC, tá pessoal? Tô falando que eu tô olhando outra máquina aqui que eu vou passar para vocês. Lá eu deixei também uma descrição em português e em inglês, tá? Então, por exemplo, aqui ó, é, PT nome e English nome. Então, se você quer dublar o seu jogo aí, traduzir, você pode ter essas duas propriedades aí, tá bem? Aqui na, na nossa classe item, você tem que ter os dois também. o pt e o english tá Então nesse caso aqui vamos deletar essa estrutura vamos colocar aqui pt-nome refactor create-properties e aqui embaixo vamos colocar um private-string em nome tá pode ser em português mesmo eu colocaria em inglês mas vamos manter aqui em português Aqui no obter item então a gente tem agora a imagem, o PT nome, que é munição, aqui a gente tem bullet, e o código dele. O código dele é 01. Então, vamos colocar 1 aqui. O 3 do object é esse camarada aqui, ó. Porque depois que eu pegar, eu falo pra ele, ó, deleta, tá bem? Ou, né, você fala, ah, não quero deletar, Gunner. Public, Bool, Deletar, Após pegar, vai iniciar Control, tá? tá não quero pegar, só desmarca essa opção ali, você já vai pegar. Então aqui a gente já tem uma classe Item. Daqui para frente é mamão com açúcar ou leite com pera. E a gente tem que fazer o seguinte: tem uma classe de persistência que a gente vai ler perdão gravar persistir e consultar ler esses dados tá retornar para nossa lista e tudo certo deixa eu ver aqui nos comentários aí valeu ótimo uh, agora eu preciso detectar se o player se, se, é, está colidindo com aquele nosso ponto tá só que antes disso eu vou criar uma, um método aqui private start eu já estava aqui né? eu apaguei por algum motivo start vou chamá-lo void não retorna nada e vou chamá-lo de deixa eu ver deixa eu ver deixa eu ver item então item item Recebe new item, tá? Calma lá! O tipo int, tá? a gente tem aqui o sprite, não tem? string, int, bool, gameobject. Aqui é a nossa classe. game object, uma classe igual a essa daqui, tá? Quando eu digo essa daqui, tem uma estrutura parecida, tá bem? Então, item, ele tem um nome, ó, aqui a gente tem um nome para ele também, Ele, em nome, pt nome, é do tipo string. Tá, então é texto. Aqui é item. Então se é item, o que, que eu posso passar ali? Eu posso passar um, igual. 1, 2, 3. Não, não posso. Eu tenho que passar essa estrutura aqui. Tá bem? Então recebe new item. Eu posso ter até um construtor ali. Se. Esse for o caso, tá? Então item. O que, que eu vou fazer? item. Ponto. Em nome recebe em nome, tá bem? Então, eu posso acessar ele e falar, seguinte, classe item, na propriedade em nome, você vai receber isso aqui, ó, em nome, tá? Que faz referência a esse camarada aqui, ó. Então, vou colocar na sequência a gente não se perder, item.code recebe code colocar código aqui com sem o D imagem opa, item ponto pt nome, recebe pt nome item ponto imagem recebe uh, deixa eu ver imagem ponto name Lembra que eu falei que a gente só ia referenciar ali em cima a imagem pra gente poder pegar o nome dela, tá? Se você falar, Gunner, eu não vou escrever errado, né? Não precisa nem me falar, né? só você se programar aí não tem problema. Mas se for mais pessoas mexendo no código, a chance de ter algo né, desse tipo é grande. E vocês sabem que erro besta a gente fica horas ali resolvendo. Só pra vocês terem uma ideia. Eu tô usando um plugin NetBeans pra minificar o arquivo. Então eu crio o arquivo JavaScript original. Ele gera um arquivo minificado, que é compactado. Né? Então toda vez eu tenho que ir manualmente lá e minificar. O que, que eu fiz? Criei o script JS, eu executei e não funcionava. Né? Aí depois de meia hora que eu fui lembrar que eu tinha que minificar o script. Normal. <laughs> ah, não, não vai ser nesse calor, a gente vai persistir um arquivo .save que vai estar no tipo binário. Deixa eu ver aqui. Mas eu acho que não, deixa eu ver aqui, My Games, Far 3, Profile, olha, XML, dá pra gente salvar também XML, algumas coisas aqui, olha, Quality Settings, Very High, não é esse que eu quero, tem alguns jogos que eles salvam na extensão .save, Offline Service Data Bean, Farming Simulator, deixa eu ver aqui, DET, deixa, deixa eu ver, screenshots não, mods, PDC, é, não vou achar, no outro notebook tem, mas enfim, né, então aqui eu tenho a minha classe populada, eu preciso agora de uma propriedade, tipo Private Do tipo Bull Que eu digo, ó Player colidindo Colidindo Recebe o falso Player colidindo recebe o falso Aqui uma outra, tá? Não quero fazer exatamente Como está ali que eu consigo melhorar. Existe uma regra nas grandes empresas, né? Nas médias também, pequena, né, que é o caso da minha, que você não pode usar os códigos de protótipo. Então, você não pode usar um código que você usou num outro projeto ou para é, criar um protótipo. Né? Então, você sempre, não, você não pode reaproveitar código. Tem help. ver configurações útil cenas cemitério OK Então aqui a gente vai ter um método void on um. Trigger Enter, não é bem assim que eu fiz ali não, mas on trigger Enter, que eu vou detectar se o player está colidindo ali ou não. Aqui a gente vai passar um Collider, tá? O Collider ele diz pra gente quem que colidiu. O que que eu faço? Tá, só, atenção agora. Ó. Aqui no range de do FPS, eu tenho que. deixa eu ver uma coisa aqui. Uh, aqui em cima, em tag, tem que vir e colocar player tá não é que eu tenho que vir colocar player eu vou definir um nome para ele uma tag um identificador tá então eu coloquei player ah não quero player add tag maisinho nova tag volto aqui e associo nova tag sem o menor problema tá bem te uh, dar uma olhada aqui Só vou colocar uma pilha aqui no mouse. Nem sei se está com cara essa pilha aqui, espero que esteja. coloca pra carregar, Isso faz parte. Deixa eu ver como é que a gente vai fazer aqui. O escândalo. Ah, esse mouse que tá com o scroll quebrado. Então, pessoal, uh, a gente vai ter os itens do objeto na cena. Aqui no meu exemplo que eu tô dando uma olhada, tem também... Sabe quando você pega aqueles jogos de terror que você pega o item que aparece na tela rodando. Então aqui no meu tem esse exemplo aqui. Eu posso fazer isso depois, né? Não tem o menor problema. Deixa eu só carregar aqui essa informação. Gasolina trigger. Ah tá. Então o nosso código está melhor do que eu tinha programado aqui, ó, porque cada objeto é, eu criei uma um script para ele. É, nosso vai ficar bem melhor. Bem melhor. Por isso que eu falo, né? E o que eu falei né? é, agora há pouco? A gente nunca vai ficar reaproveitando um código antigo. Porque você pode estar sempre melhorando. Isso é bacana. Então, voltando aqui no nosso script: tá? um uh, trigger enter. O que, que eu faço? Se call .tag for igual a player. For igual a player, tá? Com P maiúsculo, que case sensitive funciona como uma beleza, tá? O que é case sensitive? É, digamos assim, que é um recurso que as linguagens de programação têm, que elas diferenciam uma letra maiúscula de minúscula, tá? Porque o P maiúsculo representa um caractere decimal, hexadecimal, binário, e o P maiúsculo um e o P minúsculo outro, entendeu? Então, tem essa diferença. Só que o seguinte, isso daqui tem um pouquinho de perda de desempenho. Então, o que a gente vai fazer? Compare tag. Quando fala em perda de desempenho, tá? A gente usa algumas recomendações. Mas não é que você vai colocar aquilo no seu código que vai cair, fala: "Nossa, vai de 100 FPS, vai cair para 10". Não, é isso que você te falando muito, né? Existem algumas funções, alguns recursos que eles têm um pouco mais de desempenho, né? Então, o compare tag, se ele existe aí, é porque ele tem algum recurso interno ali. Né? Não conheço ah, o método compare tag, mas eu acredito que tem algum recurso ali que processa muito mais rápido do que a gente estava processando aqui. Talvez ele já faça uma comparação direta com o Collider sem precisar acessar ele na, na memória. Enfim, eu vou nem tentar palpitar. Então, aqui, se ele colidiu. Player corrigindo recebe true. Se não, um trigger exit, tá? Quando a gente deixar o objeto player, a mesma coisa aqui, o que muda é false. Aqui a gente vai precisar agora de um void update, tá? Então se sua máquina roda aí a mil fps por segundo, vai chamar isso aqui mil vezes. Se sua máquina roda a 2 fps, vai chamar duas vezes por segundo, tá? Minha máquina acho que roda uns 30, 40 FPS, então vou chamar 30, 40 FPS por segundo. Então a gente compara. Uma coisa também interessante, tá? que vocês têm que saber, muito IF atrapalha um pouquinho nosso desempenho, tá? Eu não sei dizer, tá? Eu não, não sei se é paranoia meio o que que é, mas eu não gosto de deixar um objeto dentro de um outro assim, ó. Porque no Compare Tag, né, a mesa tem um Box Collider, ele tá ali comparando colisão. Então o tempo todo ele vai estar retornando alguma coisa para mim ali. E aqui, como ele tá flutuando, ele. Se tiver retornando algo, seria nulo. Né? Então acho que aqui ele não detecta nada. Enquanto pegando aqui dentro ele detecta. Não sei, eu tenho que dar uma estudada um pouco mais aí para afirmar isso para vocês. Mas talvez seja só uma mania, não tenha tanto impacto assim, ou não tenha impacto nenhum. Então, regrão, player colidindo. Tá. E pegou é igual a falso tá eu posso fazer assim ó igual a falso ou né isso é para amadores se vocês estão aqui vocês já são profissionais ó então a gente vai usar uma exclamação ali para dizer que está negando tá então se pegou for igual a falso tá eu não preciso especificar porque é um booleano então se é um booleano ele assume dois valores verdadeiro ou falso se eu não colocar nada ele pergunta se é verdadeiro se eu negar qualquer negação de verdadeiro, falso, tá? E mais uma condição aqui, ó. E input entrada ponto get key down key code ponto e nesse momento aqui a gente tem que inserir o objeto na nossa lista de inventário. Esse objeto aqui, ó, tá bem? Então, eu já crio ele ali logo no start, pra não precisar criar ele aqui depois, tá? Quanto mais coisas você puder criar no start, é menos men menor é a perda de desempenho durante o game. Já falei isso várias vezes, vou repetir aqui. É, existem alguns jogos, inclusive se vocês procurarem mods de Resident Evil 4, vocês vão ver, que existem alguns itens que você coleta no jogo, eles já estão em cena, Tá? mas fora da cena como assim tem área que você anda e tem área que você não vê por exemplo dentro de uma casa que você não entra atrás de uma montanha e ali fica os itens que você vai encontrar durante o jogo por quê porque para ele instanciar um objeto ali é um pouquinho pesado tá às vezes dependendo da do momento que tá instanciando né do que, que você vai instanciar e deletar é um pouquinho complicado então o que que acontece Eu deixo o item ali ah o player tá chegando perto ou vai pegar né desde você spawnar ali, criar um instantiate. Você, só, você tem acesso àqueles itens na cena. Você só muda de posição. O player pegou, devolve para posição tal e incrementa mais um. Tá? O Resident Evil 4, eu acho que ele trabalha dessa forma. Ah, estou fazendo uma, uma releitura do jogo Carmageddon. Isso vai ser útil. Você pretende fazer alguma live com o assunto de veículos? Olha, eu trabalhei muito um pouco com veículos, mas que tipo de projeto você queria? Já fiz alguns testes com blindados. Voltando aqui, né? Ah, agora, nossa bagunça dessa mesa. Agora a gente vai precisar criar a nossa classe para fazer a persistência das informações, tá? A gente fala gravar, né? Mas gravar é assim, não tá errado. Mas para nós da área vamos falar persistência, persistência de dados é mais bonito, tá? Então vamos dar uma volta aqui no cenário, ver se não está ocorrendo nenhuma anomalia. Ok, passei por aqui, tranquilo, Pá, pum O que eu vou fazer? Deixa eu ver quantos FPS estamos rodando aqui, isso que a iluminação não está em baked, tá? Estamos em 69, tá, aqui é um i7, uma GTX 1050, tá? Meu GTX com 4 de RAM é, 4 de vídeo 16GB de RAM Tá, então Não está pesando muito Então se eu colocar as luzes aqui como Baked opa, Deixa eu tirar o Reflection Probe daqui Então a gente tem um ganho de desempenho É né? um Occlusion Culling aqui um Baked, trabalhar com um LOD Tá Customizado aqui para mim ver uma coisa Ok Então é o seguinte Peguei o item. Primeira coisa que eu vou fazer, mudar essa variável. Pegou recebe true. Ok, pegou esse item. Outra coisa, eu tenho que destruir esse script, porque eu não tenho mais a menor necessidade dele estar tá em cena. Tá? Só que o seguinte, nessa estrutura que eu fiz aqui, ou melhor, eu posso destruir o game object. Ou só o script. O que, que eu faço? se deletar após pegar for igual a true, normalmente a gente faz isso né, a gente deleta o objeto se caso você falar meu jogo, todos os itens serão deletados então nem compara isso daqui, nem, nem perde tempo nem espaço na memória criando essa variável tá já deleta direto, o que que você faz, destroy this.gameObject eu vou dar um tempo aqui de 3 segundos para ele destruir, tá? Por enquanto, ou um segundo talvez. Tem um probleminha, tá? Às vezes você manda ele, ele inserir um item e depois deletar. Tem que tomar cuidado e comparar bastante para ver se deu tempo dele inserir antes que você deletar o script, tá? Se não, destroy. This, este objeto, você vai pegar o componente getComponent uh, obterItem tá? Aqui a gente abre e fecha parênteses tá? Eu normalmente eu deleto direto, eu nem cresci, eu só jogo isso aqui, aqui fora só e tudo certo tá? Mas depende da regra de vocês aí. Então vamos testar isso daqui. Ah sim, quebra, nossa, quebrar carro é chato, eu fiz isso com caixa. Já quebrei caixa, já carro nunca quebrei não. É, mas já fundi o motor, não sei se serve. Mas tá aí, ó. Deletou. É, nenhuma anomalia, não travou nada. Olha, tem um buraco aqui, ó. Esse pedreiro manja. Então agora a gente vai criar a nossa DAO. Então aqui em. Deixa eu ver, em Scripts, a gente vai criar uma pastinha chamada de DAO. Data Access Layer. É a camada de acesso à base de dados. tá? Na computação vocês vão ver bastante disso. E tem também aquela questão de. Ah, o que é uma base de dados? Um arquivo txt, um arquivo XML, um banco de dados do tipo MySQL, Postgre, NoSQL. Tá? O Anderson, dá uma. Antônio, desculpa. Antônio, dá uma olhadinha numa... Numa... no banco de dados chamado Ai, LightDB. Eu dei uma olhada também por cima, parece que ele tem suporte para Unity. Eu tô usando ele num projeto de patrimônio em C. Sharp. Nossa, muito bacana, muito leve e para trabalhar bem interessante. Ele permite você trabalhar com, com o link, com estruturas lambidas, é bem interessante. Seguinte senhores, agora eu vou precisar pegar, uh, deixa eu ver, vamos primeiro criar uma pasta aqui, um arquivo, chamado de inventário Down. inventário da um duplo clique a gente vai carregar ele aqui agora o que, que eu vou fazer aqui eu vou criar uma deixa eu ver se a gente pode deletar uma variável tipo private string é, arquivo nome Vou chamar de inventário save, tá? Pode ser txt, o que você quiser aí. Você decide o nome, um minutinho. Voltando aqui. Uh, aqui eu vou fazer o inventário de uma forma mais simples. Não sei se vai dar tempo da gente fazer isso hoje, mas a gente vai trabalhar com slots. Então o slot é bem simples. Você vai ter na sua, na sua UI uma, um botão, um combo box, que seja que o player escolha qual slot ele está trabalhando. Qual slot ele quer uh, que o save dele... Seja persistido. Aí você vai ter um arquivo igual esse que a gente vai fazer agora, que grava ali a última data do save game, tá? E toda vez que ele for carregar um jogo, eu ali a data, tá? Então aqui eu vou criar uma variável chamado de documento pasta. Então private string documento pasta. A gente vai ter também. Uma lista de item. Olha que bacana, hein? Então, private list item. Vamos chamar de lista item. Então, aqui a gente vai definir todos os nossos objetos. Tudo que a gente pegar na cena vai ser persistido aqui, tá? A list, ela implementa, né? Na estrutura dela, a array. Então, se você trabalha com array, o list é uma forma mais bonitinha, uma forma mais fácil de a gente trabalhar com array, tá? O que, que eu tô mostrando para vocês agora não é da Unity, tá, pessoal. Isso aqui é do C Sharp, lá do Visual Studio, do ASP.NET. Então, se você for programar em web, a estrutura lá vai ser bem semelhante com esse daqui, tá? Ah, chama o pedreiro, ó. É chama o pedreiro. Então, aqui a gente vai ter a nossa lista. A gente vai ter uma coisa. Olha só o Monodevelop, que interessante. Lá no Visual Studio, a gente escreve setor e dá TabTab. -tab. Ele já vai criar para a gente o construtor. Mas o que, que é construtor, Gunnar? Na orientação objeto, o construtor é um método. Tá? A gente não chama de função aqui, a gente chama de método, tá? É um método do tipo público, porque ele vai ser acessado de qualquer lugar. Então, para que a gente chamar inventário DAO... Ele vai chamar esse método aqui automaticamente, sem que você fale, ó, executa o inventário, o método inventário DAO. Não, isso aqui a própria classe já executa quando a gente chamar ela. Então, a gente chama de construtor por causa disso. que a gente cria uma instância, igual a gente fez aqui, ó, a gente criou uma instância da classe item, a gente criou uma nova instância e passou os dados. Então, na hora que eu criei item, automaticamente, se tivesse aqui um construtor, ele teria chamado, tá bem? Então aqui a gente tem um inventário DAO. O mesmo nome da classe, tá? Inventário DAO. E agora a gente vai precisar pegar o diretório do... Ca... Uh, diretório da então, nossa aplicação está rodando. Então deixa eu ver aqui. Uh, documento pasta. Eu vou fazer uma coisa aqui. Que é system.environment, Isso aqui vocês estão precisando decorar, tá? Sempre precisar vocês consultem. get folder, cadê? get folder path abre e fecha parênteses. Tá, isso aqui eu tô olhando no outro notebook, tá? Eu não não vou memorizar esse negócio aí não. O que, que eu vou falar, ó, seguinte. system Ponto Environment. Ponto Especial Folders. Era isso? Sim, tá aqui. Ponto. Aqui são as pastas especiais. Então a gente tem Desktop, Cooks, Favorito, My Documents, My Computer, My Pictures, My Music. A gente quer os meus documentos. Então aqui eu sei exatamente onde estão tá os meus documentos. No meu exemplo aqui, ó. Documentos está. Aqui não vai mostrar. Deixa eu ver aqui: área de trabalho, acesso rápido. Deixa eu ver aqui: arquivos de programas, usuários. Nossa, Guna, criado. Documentos. Então, esse aqui é o diretório dos meus documentos. Nossa, sério, meu nome tá Guna aqui? <laughs> Nem eu sabia. Então, tá aqui: a gente tem esse diretório. Independente da máquina, tá aqui tá Guna, mas pode estar tá Pedro, pode estar tá Antônio, Mona Lisa, pode estar tá o nome que for, tá bem? Ele vai pegar o diretório certinho pra gente. Ok, peguei ali. O que a gente vai fazer agora? A gente vai precisar agora montar a nossa string ali. Então, Para isso, eu vou. Ah... Arquivo nome, documento pasta, vou criar uma outra variável aqui do tipo string, chamado de arquivo nome, tá? Já tem na verdade né? Uh, inventário nome. Tá? Esse inventário nome ele vai ter o diretório. Uh, exato do nosso arquivo inventário.save, então vai ser o seguinte: string.format tá? Não é legal você concatenar porque string não são mutáveis, tá? Então, se você fizer isso daqui, ó, blah, mais alguma coisa sei lá, arquivo nome mais não é legal, tá? Esse aqui tem uma perda entre aspas de desempenho. Que string não é mutável. Você para internamente. Ele tem que formatar isso. Já no string.format. Ele já cria uma string. Com aquela estrutura. Ele já. Ele não vai concatenar. Ele já vai montar para você aquilo. Então que aqui a gente vai fazer aqui ó. Chaves. 0 Barra. Vou chamar de saves. Tá. Aqui vem o um macete ó. Se você tivesse o slot. A gente passava ele aqui. Tá. Então. Um slot. E um outro valor depois. Tá. O então, que, que eu faço agora ó? String.format, aqui onde está esse chave 0 e chave 1 é onde eu vou passar esses valores aqui, tá? Onde eu passo as variáveis aqui fora, ó. então zero eu passo o quê? Eu passo documento pasta e depois ali eu passo arquivo nome, tá? Então esse 0 aqui ele vai se associar com esse documento pasta e esse 1 um aqui ele vai se associar com esse arquivo nome. Bem, se tivesse mais aí vocês iam colocando. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se não deu nenhum erro. Espera ele compilar ali. Ok. Nada. Ok, então nesse exato momento a gente já tem essa referência ali, tá? É... Para a gente poder continuar testando agora, eu preciso gravar isso na... em um arquivo, certo? Então o que, que eu vou fazer? A gente viu aqui public, a gente viu private. Existe um outro, um outro, um outro, um outro tipo de visibilidade, tá? Que é o protected, que só as classes que herdarem tem acesso. Mas como assim herdar, né? Isso vem de herança. Eu recomendo vocês darem uma estudadinha. Então, olha, aqui a gente não tem a classe no inventário. Eu posso chamar, sei lá, a classe obter. item aqui, ó. Eu posso falar, me ajuda aqui, né? Você agora. Tudo que você tem, eu tenho acesso, né? Então, os métodos que tiverem como protected lá e público, eu tenho acesso. O que tiverem private lá, eu não tenho, tá? Ah, mas eu... isso aqui a gente usa quando a gente tem um script muito grande, muita gente trabalha na equipe, módulos compactados, que o outro não tem acesso e tudo mais. Mas boa prática sempre é bem-vinda, né? Então, aqui a gente vai criar um método do tipo internal, olha só que interessante internal boom. vou chamar de cadastrar aí você me pergunta, Gunnar o que, que é esse internal? internal é um método que só vai ser acessível dentro da própria DLL, pronto acabei com a vida de vocês, né? então quando você compila o seu jogo C Sharp, deve ser o um jogo em Unity ele cria uma DLL Dynamic Library Link, eu acho que era isso. Então, naquela DLL está todos os seus códigos ali compactados, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, deixa eu vir aqui em C, Windows, apague a pasta C632, mentira, apaga. Não. E aqui a gente tem várias DLLs. Deixa eu ver se eu consigo achar uma aqui, né? Tem coisa para caramba aqui. Olha, são as DLLs. Eu não tenho acesso ao código fonte dela. Olha aí, o que, que tá escrito ali se você conseguir ler, você me fala, porque eu não estou conseguindo não. Então fica os dados meio que criptografados, tá? Porém, senhores, esses dados são fáceis de serem revertidos. Existe um software chamado Net Reflector, ele é pago, não é caro, mas o um software chamado Net Reflector é cuidado com as versões alternativas, tá? Eu tive que formatar uma note quando eu tentei usá la é, Net Reflector ele restaura o código original. Então se você Tentar proteger o seu código, né? Você deixou coisas, informações importantes Ele vai... Qualquer usuário facilmente pode descompactar o seu código-fonte E ter acesso a todo o seu script do jogo Nenhum problema, isso acontece com grandes softwares, né? O que você tem que tomar cuidado é não deixar nenhum dado de servidor, e-mail, essas coisas aqui, tá bem? Então agora a gente vai cadastrar Aqui eu vou fazer o seguinte, ó eu não vou passar string, imagem, string, não sei o que. Não. A gente não criou uma instância aqui do tipo item. Eu não, eu não tenho... Nesse momento aqui, ó. A partir daqui, eu tenho acesso a todas essas informações. Então, se eu quiser vir aqui, ó. Deixa eu comentar isso aqui. Nem tem como comentar aqui, eu acho. Ai, ah, tá. Então. Deixa eu fazer manual aqui. Se eu vier aqui e colocar... Print. Print. Item. Nome. Melhor. Aqui, fiz uma coisa errada. Esse item aqui, ó. Eu tenho que deixar ele aqui fora, tá, pessoal? Pra ele poder acessar ele lá fora. Private. Item. Ok? Agora sim. Tá? Item recebe no item. E agora sim, ó. Item PT nome. Entenderam o que eu fiz aqui, ó? Como eu tinha deixado aqui dentro antes, somente o método start tinha acesso a ele. Então aqui, na hora que a gente foi inserir, totalmente inútil, porque não tinha essas informações aqui. Então eu coloquei ele fora, declarei essa classe aqui, tá? Aqui no start eu dei uma nova instância, criei a instância dele e populei os nomes. Então Agora, em qualquer parte do meu script, eu tenho acesso às informações. Inclusive, vamos ali testar, né? Opa, tem um erro ali. Ah, deixa eu retornar true aqui. Só para ele parar de dar erro. Para mim poder testar. Vamos dar um play. Aqui, ó. Munição funcionando Ok, voltando aqui, eu vou passar a classe Item aqui. Então eu falo ó, Item. A gente não passa String nome. A gente não passa Int alguma coisa. Aqui a gente não passou Collider. Chamamos de call Aí assim por diante. Aqui a gente vai passar Item. Nossa classe. Liberdade total, tá? Então Item. O que a gente vai fazer agora? Try Catch. o que, que isso faz esse try catch? ele tenta, se não ele dá um erro, tá? é um erro bonitinho, não é um erro que ele estoura no, no usuário ali e tudo certo, né? inclusive aqui ó, botão direito resolve, use os system, ou você pode vir aqui e colocar que não tem o menor problema uh... o que que eu recomendo você fazer? criar uma variável do tipo bool, ela de debug ou qualquer outro nome, tá? Debug. Eu vou inicializá-la com true. Então eu faço o seguinte, ó. Se houve um erro, caiu, se caiu no catch é porque houve erro, tá? Então, instantaneamente, se debug for igual a true, não preciso comparar. Então, console ponto uh, log. Não tá indo? Vamos dar um print então. Ex ponto get message ou melhor message a gente pega a mensagem de erro tá isso aqui é bastante útil para a gente poder ter acessos a informações é, internas de erros e tudo mais então aqui eu tenho as informações né de erro aqui no try que o que que eu vou fazer agora né eu vou pegar a minha lista de item ponto add, vou adicionar mais um item ali e eu passo o item que eu receber em cima. OK. Agora na minha lista de inventário, eu já tenho aquele item, já tenho aquelas informações. E o que que eu faço? Eu vou instanciar aqui uma classe chamada de binary Eu acho que era assim que escreve, binary Format botão direito aqui em cima, resolve, using, system, runtime, serialization, format.binary. Então, se você quiser decorar aí, ó, fique à vontade. Eu vou chamar isso daqui de formatter. Vou dar uma nova instância nessa classe. Aqui... Não sei se vocês já ouviram falar em garbage collector, né? Essa linguagem aqui, as linguagens mais atuais, eles têm isso. Eles declaram uma variável que fica na memória. Depois que você usou, né, acabou todas as operações, destruiu a classe e tudo mais, ele vai lá e deleta. Então, garbage collector seria coletor de lixo. Então, vamos usar aqui algo chamado como using, que ele vai usar. Chegou nessa parte que ele já destrói, tá bem? Então, file stream. A gente vai precisar importar system.io, tá? Okay. input e output, entrada e saída de dados. <coughs> file stream recebe new file stream, a gente vai persistir um dado. Ele me pede o nome do arquivo que eu quero persistir que se chama inventário nome, inventário nome, e aqui ele me pede um tipo o que eu quero fazer um então, create Eu quero criar, então eu vou deletar o que estava tá, e vou criar um novo. Mas Gunnar, e o que eu criei antes? As coisas que eu já tinha salvo, calma aí, crianças. A gente vai depois aqui no inventário Down, no construtor popular com que já tinha, tá? Então fica tranquila aí. Uh, para a gente poder fazer isso, para a gente conseguir é, serializar essas informações, eu preciso vir aqui na minha classe Item, aqui em cima, e dizer que essa é uma classe serializada, que eu consigo compactar essas informações. Então, aqui eu coloco System. Eu sempre esqueço o nome desse caractere aqui. System. Ponto serializable, nossa, troquei de teclado. Toda vez que eu troco de teclado é uma sofrência. Então agora eu falo, ó, essa classe aqui ela é serializada, tá bem? Então a gente consegue salvar essas informações. Então voltando aqui, o que, que eu faço? Filestream ponto uh, serializable. Aí Na verdade, não, agora o formator que serializa. Formatter Serialize Aqui eu passo file stream. E aqui eu passo o, a lista de item. Isso, certinho, tá? Então aqui eu tenho acesso ao diretório, tá? Eu tenho acesso ao diretório aqui. Eu falei que ele deve criar, então se não existiu o arquivo ele cria. Aqui você serializar, ele pede onde você quer serializar. Eu passo o Fire Stream, que tem os parâmetros ali do diretório, isso, o que ele tem que fazer, né? Recomendo, caso você tenha curiosidade de saber mais sobre o file Stream, procurar na documentação da Microsoft. E aqui eu falo, ó, serializa a lista de item. Uma coisa importante, sempre que vocês uh, forem trabalhar com arquivos físicos tá quando digo aqui físicos eu digo XML arquivos TXT nosso caso aqui é um arquivo tipo binário que é um ponto save fecha o arquivo depois tá então close porque ele fica aberto e outras depois você não consegue utilizar então abrir uma conexão com o banco de dados também fecha depois tá Deixa eu ver se tem um comentário aqui. Nenhum por enquanto. Então, nesse momento, a gente já tem um método pronto para cadastrar. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou criar uma outra pasta aqui, chamada de Controller. Quem trabalha com MVC já identificou aqui o padrão, né? Não precisa nem falar mais nada. Então, uh, o que o Controller faz? O Controlador ele vai intermediar, tá? Agora eu entro com uma explicação aqui que eu não falei antes. DAO é a camada que eu uso para acessar os dados, tá? Então ali a gente persistiu no arquivo texto. Se tá dando um erro aqui, vamos ver. Na verdade aqui, se ele persistiu, então retorna TRUE. RETURN TRUE. E se houve um erro fora do IF, RETURN FALSE. Pronto sofrer. Então, a DAO, ela faz acesso com a minha base de dados, tá? A modelo é o escopo do meu objeto, a estrutura. Existe também, né? Um outro padrão aí, uma outra camada chamada view, que é interface do meu, do meu, da minha aplicação. A nossa interface aqui, nesse caso, é obter item, talvez, né? Porque ele é que vai exibir os dados pra gente ou acho que nem tem view aqui, só para pensar bem, tá? Então, o que que vai fazer? Eu não posso acessar direto a DAO. Eu tenho que acessar uma classe que intermedia os dois. É igual você está respondendo um processo, você não pode falar com o juiz, que tem que falar o advogado. Então aqui quem decide o que vai falar para o juiz ou não não é você, é o seu advogado. E aqui o nosso advogado é o controller, tá? Então aqui inventário controller um duplo clique para gente abrir o inventário, controller. E aqui é bem tranquilo, tá? O que, que eu vou fazer? Ah, nossa, para ter aberto, inventário, controller. Eu vou deletar aqui algumas coisas, caso essas coisas. Vou deletar o mono behavior. Aqui na dal, Deletei o mono behavior. Não. Vou deletar o mono behavior. Eu acho que não vamos precisar de nenhum método. Do mono behavior. Não, não bom, isso aqui ia é ser sharp puro. Tem um print aqui, né? Deixa eu ver. Adug.loggunar, é log error. <laughs> console.log no Javascript, tô falando? É complicado a vida de programador. Tá ok. A controller então, posso deletar esse UnitEngine aqui. Aqui também eu posso deletar a UnitEngine, acho que eu não vou usar ela. Só não tô usando a MonoBehaviour, não tem porque eu ter a UnitEngine. Aqui já deletei. Rotacionar, tem que ter. Então aqui na controller o que que eu faço? Private é, inventário DAO chamo de inventário DAO tá, mas você deve estar tá se perguntando né Gunner, por que DAO com O e dal com L? Data Axis Layer, layer são as camadas, ó, a gente tem aqui a camada de controller, a camada de DAO, a camada de modelo e camada de utilitários. O DAO com O é a abreviação de Data Axis Object que é o objeto em si. Então, aqui a gente tem a instância, né? perdão, a gente tem a referência, né? uma, uma propriedade, um atributo, uma variável, chamado inventário dal que é do tipo inventário dal. E aqui, no construtor eu faço a inventário dal recebe new inventário dal. Agora, eu venho aqui cria um método. Eu gosto de manter o mesmo nome, tá? Que aqui vai ser público porque a controladora qualquer objeto pode acessar ela. Então, cadastrar. o que, que eu vou fazer aqui, eu vou validar. Então, nem que eu falei que a controladora é a classe responsável por dizer o que, o que pode ou não passar. Então, imagine que a DAL seja o juiz e a controladora é o advogado. Então, você fala, para você falar, para você ir lá falar com o juiz, o item.code tem que ser maior que zero o item ponto pt nome. Cadê você? Nossa, não tá aparecendo. Opa. E item ponto ponto Tem que ser maior ou igual que 2. Tá? E item ponto imagem ponto length, que retorna quantidade de caracteres tem que ser maior ou é igual que 2. então ó satisfeito aqui ó tem tudo que eu preciso então o nome ali tá a quantidade de caracteres válido ele me passou o código ele tem uma imagem tá, isso aqui é só para evitar que a gente não que a gente esqueça tá o que que eu faço se isso aqui não for satisfeito nem vai lá falar com o juiz. Falar, a gente não, não pode conversar com isso com o juiz, não, tá? A gente não pode falar para o juiz que vai dar problema. Chega lá, ele espera algumas coisas, não vai ter e vai. Daí. Erro. Debug.log. Error, dando um erro aqui. É isso mesmo? Debug.log. Hum. O log error faz parte da Event É um método da UniEngine, não vou ter que manter ele. Então, ó, tá tudo válido aí, né? É uma informação consistente, então retorno o que diz Cuidado, tá? Para não chamar o cadastrar daqui que vai ficar recursivo. E aí vai travar o processo de memória, então o inventário dá o ponto cadastrar, ok? E eu passo o item para ele. Então agora aqui no obter item, o que, que eu vou fazer? Eu vou descomentar isso daqui, tá? Print nome. Eu vou ter uma instância da controller aqui já, tá? Porque que eu falei para vocês tomar cuidado para não deletar antes que insira. Então private item controller vou chamar de item controller aqui ele não enxergou, na verdade isso aqui é inventário controller, não item controller inventário controller então aqui inventário controller ponto cadastrar a gente passa aqui item. Então agora chegou o momento de testarmos aí ver se está tudo certo, não? Né? Então deixa eu só vir aqui na minha pasta, na assets e vamos lá. Vamos dar um play aqui. Nenhum erro por enquanto. Deixa eu salvar aqui porque às vezes acaba acontecendo algum bug e, e trava a execução aí trava a unity, tá? Ali peguei object reference not set to instance object, então eu fiz uma referência para um objeto que não existe. Uh, inventário controller recebe new inventário controller. Tem que fazer uma instância né? só setar, não vai rolar. Então, clear a gente fecha. E testa de novo. Vamos lá. Opa. Ah, aparentemente pegou. Aqui embaixo não está mostrando nenhum erro. A gente vai na pasta do nosso projeto. Que está em algum lugar. Ah não, salvou aqui em documentos. Uh, deixa eu ver onde foi que eu salvei aquilo. Né? O My Games, Audacity, Algorithmic. Ou será que eu destruí aquilo antes da gente pegar? Cadastrar item, passa para o item controller. Aqui eu pego. Posso trocar aqui, ó? Jogo nome, por exemplo. Inventário game. Barra saves. Vamos rodar isso aqui de novo. Precisa procurar aquela pasta agora né, e saber se ela... Foi criada, então peguei ali. Feedback, Audacity, Algorithmic Studio, documentos, usuários, público, documentos públicos não tem nada, gunner, documentos, Acam, modelos. Eu acho que não chamou aquele método Inventário game, barra saves, barra home, arquivo nome Tá aqui Primeiro valor da pasta, que seria meus documentos Tá, isso aqui eu testei no Windows 8 Deixa eu ver... Get folder, file stream, inventário nome Tá aqui, file mode creator Formatter severalize fs lista item Deixa eu fazer uma pesquisa aqui por inventário game nenhuma correspondência consultando documento pasta regular, arquivo nome ok Na verdade, ele vai criar para mim o arquivo somente se o diretório existir. Em momento algum, eu criei o diretório. Então, tocar a cabeça para funcionar, o que, que eu faço? Uh, directors Ponto é que existe Se for igual a Então Director ponto Create director Documento pasta Pela lógica é isso. Vamos testar de novo. Peguei aqui nenhum erro. Documentos. Ok. Feedback Hub, Audacity, Algorithmic, Visual Studio. Nenhuma resposta. Vamos voltar aqui. Inventar o nome. Deixar aqui em cima, fica mais fácil. Então, se o pet não existir, então ele vai criar para mim esse diretório. Então, isso deveria estar funcionando. Se não está funcionando, porque ele não está nem chamando aqui. Então, debug.log. Teste, teste. Vamos testar. É porque eu acho que ele não está entrando. Se ele estivesse entrando ali e não desce para criar o diretório teria que dar um erro, né? Ele vem que tá ali, ó. Teste, teste, teste. Então entrou sim. Deixa eu ver aqui em meu computador, disco C, usuários, público. Músicas e imagens, documentos públicos Gunner Documentos My Games, Far Cry Documentos personalizados Visual Studio É esses erros aí que É chato Documento pasta Ok Deixa eu só fazer um teste aqui Documento pasta. perceba o que ele está retornando. Say users guna documentos. Hum, tem mais uma outra coisa aqui, olha. Ele não vai criar esse documento porque ele já existe. Mas ele vai criar esse daqui, ó. String.format aqui a gente vai passar zero que seria a pasta barra o nosso inventário, entenderam? Não eu explico. Eu vou criar aqui uma variável para ficar mais fácil. String dir recebe. Cadê você aqui? Tá, então olha, eu, eu, eu vou criar essa, esse, essa pasta já existe, tá? Então ele não vai nem entrar ali dentro porque documentos naquele diretório já existe. Agora, lá dentro, o inventário game não existe, tá? Então vamos rodar aqui agora. Acho que ele já criou algo ali tá? nesse momento. Inventário game, saves, tá aqui. Vamos dar um play, vamos tentar pegar aquele item agora. Ok. Eu acho que ele não vai salvar aqui dentro. Tá tudo bem, encontramos um erro. é uma, Na verdade, uma falha. Inventário, nome, a gente passa a pasta. Ok, igual a gente fez aqui antes, inventário games barra save, ok, arquivo nome que se chama inventário.save lista item .ed formatter, new formatter, deixa eu ver aqui, ok, file stream inventário nome que é esse endereço aqui, inventário nome file mode.create, ok. format.serialize file stream. Eu passo a minha lista de item, que no caso é essa. Eu fecho e retorno true. OK. Então vamos fazer um teste para ver se ele está entrando aqui dentro. Então para isso, debug.log Passa aqui zero um e aqui zero dois, então a gente sabe agora onde é que ele está, né? Vamos rodar isso daqui. Opa, o que estou fazendo aqui. Hum. Ele não chamou aquele método. Interessante. Obter itens. inventário, ponto, item, return desinventário dal ponto cadastrar. Vamos ver aqui. Só preciso saber se ele está chamando. aqui, né? Pegou, recebe true cadastrar 00 sei que ele tá ali. Esses debugs aqui, talvez dê para fazer com um mono ali, ó. Aqui, 00 ótimo. Então, ali eu sei que ele entrou item-code for mark 0, pt-nome.length for maior ou igual que 2, item-image for maior que dois. Hum, legal, vamos colocar 00 zero, zero aqui e aqui dentro a gente coloca 000, zero, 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 só para diferenciar. A gente vai importar aqui, o, opa, a gente importa a classe Biblioteca Unique Engine, vamos dar um play. Aqui, 00. Ótimo. Aqui, 00. Hum. Então, eu sei que tem um problema aqui dentro, olha. Então, item.code for mark que zero. Hum, já sei o que foi. A gente mudou a claro, hora de code para code, certo? Então, pode ser isso. E olha só quem tá aqui, ó. Tá abençoado. Né? Então, esse tipo de coisa... Tem que prestar muita atenção tem que ter um checklist aqui. 02 então ele já entrou lá dentro no meu método. Então, posso apagar isso daqui? Salvar aqui. 01 posso apagar aqui. Eu posso apagar. e Damas e cavaleiros, espere que esteja o um arquivo aqui. Olha só, ponto save. Vamos expandir aqui. Ó, a gente quer a quebra de linha nesse negócio aqui. Então, tá aí o nosso, a nossa lista de save game, né? O usuário até consegue mexer em algumas coisas aí, mas a chance dele corromper uma informação aí é grande. Então, né? a gente tem ali os nomes das propriedades, dá pra ler. Os valores, não tem nem como ele mexer. Ok. Agora a gente precisa uh, resgatar essas informações né? Para depois tá, para depois a gente poder inserir, né? Então como assim, resgatar para depois a gente inserir. Vocês lembram que aqui eu instanciei em cima a lista de item, tá? Eu criei a lista aqui. Aqui nesse momento do nosso script não tem nada. Então eu vou criar um outro método aqui que retorne os dados ali. Então se existir esse arquivo, porque tem alguma coisa ali, então você já vai popular essa lista. Na hora de cadastrar, ela já vai estar populada com os itens que já tinha. Eu vou inserir o um novo e vou cadastrar de novo. Entenderam? Se não entendeu, deixa aí nos comentários que eu explico de novo, tá? Alguma dúvida vocês também podem tá deixando aí. Só para saber, pessoal, quem tá aí assistindo, vocês estão fazendo outra coisa além de prestar atenção aqui? Estão movendo, trabalhando em alguma coisa? Eu gostava de digitar tá de acompanhar as lives enquanto no outro computador enquanto eu estava trabalhando é bem gostoso depois é claro eu revisava com mais tempo né uh, a gente vai ter agora então um método chamado retornar todos tá e esse método ele retorna uma lista de itens tá então vai retornar isso aqui então internal Retornar todos aqui, eu não vou passar nada como parâmetro porque na nossa assinatura aqui não tem o que eu passar, tá? Então, O que, que eu vou fazer? Ó, lista item. Ponto clear, eu vou limpar tudo que tem lá, mas poxa, agora vai limpar sim, porque eu vou carregar de novo também. Tá ah, Por que eu vou carregar de novo, né? Dá para até tá, tá pensar uma questão de, de otimização, né? Bom. Porque a gente vai inicializar isso daqui junto com o construtor. Né? É. A gente vai inicializar isso aqui junto com o construtor. Então de imediato ele vai limpar, mas não vai ter nada. Sem problema. Agora que a gente for inserir isso de novo. É, temos que testar. Eu acho que vai acabar sendo obsoleta essa informação aqui, porque... Na hora é que eu criar uma nova instância da classe DAO, a lista já vai estar vazia. Então não tem que eu limpar ela, só já vai estar vazia. Vamos testar, tá? Então aqui mesma coisa. Binary Formatter. Recebe é o Binary Formatter. Aqui mesma coisa. Using. Aqui a gente vai passar o file stream, file stream, file stream recebe new, file stream aqui ele vai pedir o um nome para a gente do nosso arquivo, nesse caso aqui inventário nome, Opa. inventário nome, vírgula file-mode.open, a gente vai abrir esse arquivo agora, bastante atenção tá, então se eu salvei numa estrutura do tipo list, tá, que é o nosso caso aqui, eu tenho que retornar isso numa lista, então, não faz sentido tentar resgatar isso num objeto do tipo string ou só num objeto do tipo int. Então, só ver como lista, tem que resgatar como lista. Se eu tentar fazer qualquer outro tipo, vai dar erro. Tá bem? Então aqui eu vou fazer o seguinte: ó, formatter é lista, recebe formatter.deserialize e aqui eu passo o fs. É isso. Então eu vou fazer um parse. O que é um parse? Eu vou forçar uma conversão: vou falar o seguinte, isso daí que você vai trazer pra mim. É uma lista de item, tá bem, então a gente faz um parse aqui. Ah, retornou, retornou. Então fs.close, ok. Hum, deixa eu ver. Return. Pensar. Eu acho que não precisa nem ser. Um tipo list item. Se bem que eu posso precisar acessar isso aqui de outros lugares que não seja o método principal. Então vamos retornar aqui lista item. Tá? Embora eu não criei ela aqui dentro, eu vou retornar ela. O certo seria eu criar ela aqui dentro. Deixa eu comentar isso aqui que tá tem incomodado Então, list Item Vou chamar de L item, tá, pessoal? L item, recebe mil List item Vou retornar aqui que fica mais fácil Pra gente Tá? Então só troquei, ó Porque eu tava retornando Essa lista aqui então não faria muito sentido eu limpar ela e retornar ela aqui. Tá? Era só eu popular, não precisava nem ser do tipo list item, né? Só um tipo void já era o suficiente. Porque ela já estava assinada aqui em cima, então não tinha que eu retornar ela. Se ela já. Se qualquer parte do script ali, depois que passasse por aqui, e enxergar esses valores aqui corretos. Opa, boa noite, Douglas, tudo certo? So, list item item binary format new binary format using file stream ok o que, que a gente vai fazer agora? Se if file ponto existe verificar se ele está se ele existe que é o arquivo nome tá completo pasta meus documentos barra inventário game barra saves Barra inventário.save o caminho completo, se ele existir, então lista itens, recebe this.retornar todos. Ok, ótimo. Vamos para um teste. Eu vou apagar esse arquivo. Vamos rodar isso aqui de novo. Peguei, aparentemente nenhum erro. Você perdeu sua referência, mas da onde você perdeu sua referência? Nossa, olha, deixa, parabéns, hein, onde? Vamos dar um play aqui. Isso acontece, gente, a engine tem tem sido bastante atualizada, né? Tá tudo certo. O que a gente vai fazer agora? Eu vou criar aqui um, um outro item pra gente estar tá inserindo, tá? Eu inseri um aqui, não deu nenhum erro. Então, ok. Eu vou vir aqui em itens, eu vou criar um outro chamado de, sei lá, vida. Vou criar um. Vou jogar para ele aqui um Box Collider. Só uma questão importante, tá? Para quando vocês forem utilizar o símbolo da Cruz Vermelha. Tava comentando isso hoje com um amigo. É... A gente não pode usar. tá? Poder até pode, mas fica de vocês. O símbolo da Cruz Vermelha, tá? Problema, tá? Para um jogo. Porque esse é um símbolo registrado. Uma marca patenteada com essa logo. Depois vocês dão uma procuradinha melhor aí na internet sobre a cruz vermelha que vocês vão entender mais o que eu quero dizer, tá bem? Então, MedSign, Olha aqui, funcionou. Interessante. Então tem o um MedSign aqui. Vamos até converter isso aqui para o normal map. Só para dar aquele tchan. Como disse o professor meu de AspNet, Ficar bem frufruzinho. Passa esse valor aqui, essa informação. Ele ficava bravo quando eu falava valor. Valor ele falava que era dinheiro. Então, Cube eu vou chamar de vida. Ah, deixa eu colocar um brilhozinho aqui, né? Ok. Eu vou jogar para ele aqui o script rotacionar. Quanto que eu usei no outro aqui? 20, então vamos colocar 20 nesse aqui também, tá? Aqui em vida eu vou colocar obter item aqui em sprite name. A gente vai fazer aquilo que a gente já combinou antes: resources, uh, mid-signing, tá? PT, nome vida, life, na verdade, não é vida, translate. Health Saúde Saúde Health o Código é 04 Então a gente vai colocar 4 tá? O 3D Object é esse daqui E vamos testar Acho que vai funcionar hein? Vamos ver Tem um arquivo ali Eu vou manter esse arquivo ali na nossa pasta tá? Tem que apagar ele e criar de novo então, Vamos pegar esse peguei. Vamos pegar esse daqui agora. Na verdade, esse daqui. Marca o strigger aqui, ó, para ele não me barrar. Então, vou lá. peguei o arquivo aqui, o item ali. Peguei o outro item aqui, ó. Então, zero erros até agora. Para me confirmar que eu peguei mesmo, eu só vou e nós vamos saber, porque a gente vai checar essa informação aqui. E nós sabemos que aqui tem health, que seria vida e munição. Então, nós sabemos que tem esses dois itens aí, né? Mas ainda tá um pouquinho obscuro isso daí, né? A gente não tem tanta informação gráfica. O que, que eu vou fazer aqui, então? Ahn... Deixa eu ver... Remover item inventário... A gente remover depois a gente precisa de um outro script chamado de usar item. Né? Tem uma porta aqui. Que horas são? Dá 11 horas está se assim, lembrando. Né? É que a gente vier aqui, peguei a chave. Eu venho aqui, ele checa no inventário se eu tenho um item. Ah, tem. Então, então é, me retorna essa informação melhor. Tem um item no inventário? Tem. Então deleta ele. E abre a porta. tá? Seria mais ou menos essa a, a lógica da nossa regra. Então, aqui UI Image. Vamos criar aqui agora o nosso Canvas. Eu vou jogar ele. Deixa eu ver onde que eu vou jogar ele? Deixa eu ver se tem algum comentário aqui. Como assim Douglas refletindo os itens coletados? Vamos ajustar o ponto de ancoragem aqui embaixo. Deixa eu ver se está muito grande aqui. Eu acho que vai estar. É, razoavelmente. Então, é, eu vou criar um canvas aqui, chamado de imagens. Vou jogar ele aqui embaixo. É, aqui no meio, tá ótimo. E aqui eu vou, deixa eu zerar isso daqui, melhor, em X, Ctrl D, vamos colocar um aqui, Ctrl D, um outro aqui, Ctrl D e Ctrl D. Então, vamos arrumar isso aqui para MG01, IMG01, ok? Aqui IMG02. IMG zero três, IMG zero quatro, IMG zero cinco. Ok, então a gente tem cinco canvas aqui, perdão, cinco imagens, cinco slots de imagem do nosso canvas, tá? O que a gente vai fazer? Uh... Aqui em script, em utilitários, eu vou criar um script chamado de inventário, mas eu não vou poder criar inventário. Ah, até posso. Vou chamar de inventário UI. Tá? O que eu vou fazer aqui? Eu vou criar um array do tipo image. Eu acho que quando eles quis dizer, é igual num Silent Hill que você pega, você consegue rotacionar ele, esse tipo de coisa. Se fonte não vai criar ele aqui agora. Mas aqui no canal tem um vídeo que eu falo sobre isso, viu? Eu mostro como a gente renderizar ele usando um sprite. Inclusive, eu tenho um. nesse projeto que eu tô consultando aqui, você chegou agora e não viu, mas eu tô consultando um projeto que eu montei aqui. E nele eu pego os itens e mostro na tela. Aí tem uma câmera que só vai renderizar. Alguns itens que estão escondidos na tela que o player nem vê a câmera principal e eu reproduzo isso usando o raw image. Esse camarada aqui ó, cadê, cadê, cadê? UI raw image. Você cria aqui uma textura, cadê? Physics Atlas render texture. Você seta a sua câmera ali para para saída. Se em um render texture, por exemplo, aqui você cria um hall image. Aqui. E associa aqui, ó. Olha. Aí você coloca o seu item para estar tá renderizando ali dentro. Vou deletar isso daqui. É, não funcionou como eu queria, não, mas. Tudo bem, não entendi porque desceu. A câmera. Enfim. Tá aí. Ah, inventário abriu aqui. Então vamos criar aqui um public image. Descobri o nome disso aqui, é cerquilha <laughs> Image recebe O nome de Imagens, tá Eu nem vou dar uma instância aqui De new image, passar barato Porque isso vai ficar ah, Ao seu gosto, tá, então aqui oh, UI, eu vou Criar uma variável do tipo Private bool ah, Aberto Melhor aberto recebe falso aqui void update abre fecha parênteses se input ponto get key tá aquele supor soltar a tecla que tecla que é essa -code .tab. que code o que eu vou fazer aberto ponto sete que tive melhor aberto recebe a negação de aberto Opa. como assim recebe a negação de aberto então aqui recebe falso então ele vai vir aqui falso ele vai receber a negação dele se é falso true agora vale true isso daqui você vai receber negação de true, que é false. Entenderam? É uma dúvida frente à otimização do jogo. O que deixa o jogo mal otimizado é justamente o código, existe os fatores, outros fatores também, né? O código acho, assim, o código é muito importante, tá? Mas você também tem que trabalhar com a iluminação, física. Se você vai ter um método que vai trabalhar com física, né? No código você não usa o update. Você usa o fixed update. Porque ele vai rodar bem menos que o update, então você tem alguns cálculos de física, joga ele aqui dentro, tá? Tem iluminação, baked, tem a questão de ah, importante, tem a questão de lodge, é a utilização de objetos, malha, textura, muitos materiais em cena, tem tudo isso. Ok, acabou meu suprimento. Vamos lá. Uh, eu vou criar aqui um public GameObject. object. Painel Imagens. Painel imagens, ponto, set, active Recebe aberto. Então se for true ou false, vai receber ali. vamos testar isso daqui eu vou jogar esse inventário UI aqui no meu canvas tá então, vamos jogar ele aqui painel é esse daqui imagens a gente tem cinco tá aqui a gente referencia ó, um por um aqui dois três quatro e cinco vamos testar aqui E olha só, não tá funcionando Inclusive esse aqui eu vou começar Com ele desativado Acho que não vai funcionar Do mesmo jeito, porque não deveria ter funcionado Já antes uhum. Deixa eu ver aqui Void update Input.get Code Keycode tab Aberto, recebe link de aberto Painel imagens, recebe Aberto inventário y o canvas está ativo por isso que eu joguei nele Não posso jogar nesse camarada aqui porque ele vai ser desativado imagens 5 vou de update classe inventário y eu put get key up key code ponto tab Vamos trocar por m de menu Play novamente o M foi Estranho, Tab não foi deram um play novamente É bruxaria, tá funcionando. Seguinte, se estiver aberto, a gente precisa popular o nosso inventário. Então para isso void, carregar itens, tá? Aqui eu vou ter um int post, recebe de zero. Recebe de zero, de zero não, né? Recebe zero. Ah, eu vou ter aqui uma lista de item chamado lista item que vai receber uma nova instância de inventário controller ponto retornar todos e cadê você aqui o controller que não tem esse método implementa ele aqui ele é público, ok, e aqui ele simplesmente retorna diz ponto retornar todos simples assim retornar todos ok for each lista item S não que é o contrário então item vou chamar de item em lista de item aqui estamos no C Sharp PHP é o contrário e não é o in é o s para cada loop pus mais mais aqui agora deixa eu ver para a gente poder resgatar não sei se vocês vão lembrar, mas as informações estão na pasta RESOURCES. Deixa eu ver como a gente vai fazer. SAVE GAME Down, NÃO, CONFIGURAÇÕES, ah, INVENTÁRIO CONTROLLER. Tinha uma informação aqui. Play utilitários ativar deixa eu ver shader menus a gente vai usar o load Nossa Deixa eu ver aqui Uma dúvida de que massa, não sabia disso Anderson Macambra Macambira Uma... Ela real-time, desafios de sombras, enfim. De hard Isso tudo somando com modos high-poly Pode prejudicar muita performance Os scripts se mover, tarar, tarar, O jogo começa a fazer FPS Às vezes, tá? No, na Unity, você tem uma queda de desempenho No... Na interface de desenvolvimento É, outra coisa Tenta otimizar. Se você mesmo otimizando não tá rodando, às vezes é sua máquina que alerta. Aí você tenta rodar ali no normal, tá? Você executa aí, onde na caixa da linha de configurações, tenta rodar no normal. Se no normal tiver travando, aí você sabe que você está com um problema de otimização, tá bem? Porque tem jogo que roda nessa máquina aqui, tá? Que é uma máquina muito boa, tá? tipo fazer tá a configuração, mas que na outra não roda, né? Na outra notebook não roda legal. Tá, então, aqui é um i7, 16 GB, vai rodar, beleza. Né? Inclusive, alguns testes aqui de outros projetos <laughs> não travou. Mas na outra aqui, que é o Windows 8.1, placa de vídeo integrada, 16 GB de memória RAM, dá umas travadinhas. Mas no normal, funciona. Tá? Então, vamos lá. Sem enrolação. Ó. Então, aqui a gente vai o seguinte. Ó, imagens na posição POS. Ponto. Sprite, recebe resources.load, aqui a gente vai tipar deixa eu ver, Sprite, nossa, eu usei esse aqui muito pouco, Sprite. ver.load. .load Na verdade é o contrário ponto .load aqui eu vou passar o tipo Que eu vou esperar E eu falo ali no resources O que eu quero pegar Então nossas imagens dentro de resources Está em Itens Então aqui String .format, questão de otimização Que a gente estava conversando mais cedo Então eu passo Itens com o I maiúsculo, tá? Itens. Barra. Ah, posição zero. Eu passo item. Ponto. Imagem. Eu acho que era isso. Vamos ver. Edit. Format. Format document. Ctrl S. Vamos ver se vai dar nenhum erro aqui. <coughs> ok, não. E vamos testar agora. Parananã. Aham, ó. Beleza, hein? Se você não vier aqui no chamar, Gunner, olha, me desculpe te desapontar, mas não vai funcionar. Esse a gente só vai chamar isso daqui. Nossa, tá difícil aqui, hein? Só quando Aberto for igual true. bora lá. Oh, oh, quem tá ali? Deixa eu só dar uma conferida ali, porque eu fiquei um pouquinho curioso, sabe, só um pouquinho, em relação à ordem das imagens. O 1 começa do meio, então olha só, tudo ordenado aqui, ó. MG01 01, F MG02 F, ok. MG 03F. <coughs> 03F. F de final, tá? para mim não me perder aqui. Aqui é o 04F. E aqui não precisa dizer que é o 5, né? 5. Opa. 04F. Aqui o zero cinco, F, ok. A gente vai reordenar isso daqui agora. Tava tá tudo bagunçado ali. Zero quatro, zero cinco. Ctrl S, play. Ah, olha aí. ó tanto é que, olha, se eu vier aqui agora, pegar esse, olha, sair e voltar, ele vai instalar. Então, deixa eu deletar esse arquivo aqui. A gente criou documentos, inventário Games, saves. Vamos deletar ele. Vocês podem estar criptografando esse arquivo aí e enviar para o servidor para salvar os dados do player. Mas, se tiver com vírus ou algum outro tipo de porcariada, vai junto, né? Ou vocês podem pegar essa classe aqui, essa, essa lista, e fazer uma requisição via Rashpool e mandar isso via put melhor, post. Ó, não tem nada. Peguei. Tá ali. Ele deu um erro ali, mas... A gente pega de novo. Ele disse que não foi possível encontrar. Tá, então como é que você vai tentar exibir uma coisa que você não tem? Vamos analisar de novo esse erro aqui, tá bem estranho. Uh, file not for the exception. Bullet size O canvas. tá mas teoricamente se você não tem nada você retorna nulo não uma outra coisa a gente tem que validar isso daqui ó se a nossa lista ponto count for maior que zero é porque tem itens E aí sim ele pode exibir se dá nenhum erro. Acho que é isso. Vamos testar. Espero que não dê nenhum erro. Vamos apagar isso daqui. dar um play. Peguei. Nenhum erro. Peguei nenhum erro. Só exibiu um ali para mim. Estamos com um problema. Aqui inventário. Vou apagar isso daqui. Vamos voltar para lá. Opa. Na versão anterior ele leva uma mensagem que não foi possível acessar o arquivo. Hum, interessante. O que, que eu vou fazer aqui? Eu só vou deixar ele, ele retornar todos se o arquivo existir. Senão já retorna. Opa, eu trouxe o Ctrl V, senão ele já retorna nulo para mim. Eita. Formata aqui. Is there play tem um item ali. Nossa, mas ele está continuando dando um erro. Vamos lá de novo. Play. Could not find the file. Tá, mas você não vai encontrar esse arquivo mesmo. Só uma pergunta: o que, que o Canvas tem a ver com o meu arquivo? List Item. Então, voltando aqui. Uh, eu troquei aqui de list item para null. Porque se eu retorno null aqui, se o arquivo não existir, não tem como retornar um count, né? Não tem como retornar uma lista com valor zero e tudo mais. Uh, tem um outro problema agora que ele só está exibindo um valor. E aqui, se não me fala a memória, ele não está pegando um outro, Certo? Então a gente tem um problema aqui. Então, dis.titem, retornar todos. Vamos testar novamente. Peguei, tá ali. Peguei, está ali. Deixa eu só verificar uma coisa aqui. Medecine, sign. Hum. Aqui, inventário. Deixa eu pensar. Se o arquivo não existir, retorna nulo. Se o arquivo existir, cria uma instância de list. Retorna aqui. Interessante, lista item no construtor a gente seta que ele tem que receber tudo que está aqui. Na verdade, lista item que está certo. Que eu já achei o problema. Porque é o seguinte: os dois objetos são do tipo list. Confere, lista item. E aqui, lista item. Ambos a gente dá uma nova instância, tá? Então, aqui uma vez só, na hora que a gente cria essa lista. E aqui, sempre que a gente precisar consultar. Então, nesse momento, ele retorna para mim uma lista de item, joga nesse li tem aqui eu retorno essa lista, a independente do que, do que vão fazer com essa informação. Aqui a gente vai pegar esse valor definir na lista de itens. Só preciso saber uma coisa é que tá criptografada as informações aqui, né? Está em binário, complica um pouco. Tem medsign. Sign. eu vou pegar agora o bullet só para me dar desencargo de consciência Opa, esse pedreiro aqui não tá tá muito bom não peguei isso daqui tá ali vamos consultar esse objeto aqui medicine bullet tá aqui vamos pegar esse outro Agora ele está inserindo quatro, três frascos de vida. E eu acho que ele deletou aquele outro. Hum, ótimo, deletou. Tá. Ele não está salvando a última informação. Então isso daqui já tipo esse problema. Antes. Só deixa eu lembrar qual que foi a solução. que eu vou fazer aqui cadastrar eu não vou criar uma nova instância de list de item eu vou fazer o que a gente tinha definido no começo lista item e eu retorno ela Porque eu limpo ela carrego de novo defino na memória onde que eu for usar hum, já sei qual é o problema senhores eu já sei porque eu tinha feito assim no outro projeto simples ó problema resolvido porque eu só carregava isso aqui no construtor, certo? Eu peguei um outro item, cadastrei, certo? Só na hora que eu cadastrei, eu não retornei ele na minha lista de novo, certo? Então na hora que eu, quando eu ia consultar o um inventário, né, o cadastrar um outro, eu tinha perdido a informação. Vamos ver, acho que agora vai, hein? Se não for, amanhã vai peguei o um item daqui. peguei o item 2 está aqui e não resolveu um segundinho Vou pegar uma água Eu acho que agora sim. Aquelas máquinas de limpar a rua. Ah, a gente força uma saída aqui do tipo list item. Tá, aqui desceria a a partir do file stream naquele diretório do tipo de abertura. Ok. Retorna. Na hora de cadastrar. Eu pego o que está lá. De item Insiro O um novo item ali Estranho Deixa eu dar uma verificada Aqui Talvez pode ser um bug <coughs> No script Unity Perdão, inventário UI Então pôs mais mais Bem que aqui a lógica é bem tosca Não tem como você tá com erro aqui Eu acho que o problema não é aqui Problema na minha lógica aqui tá ali o frasco, peguei o bullet. Hum, hum, Talvez eu saiba a causa disso. Código quatro. Aqui, medicina, saúde, vida, bullet é o 01 munição. Hum, interessante. Eu quero ver uma coisa aqui. Eu preciso saber qual é o item que ele está chamando. Então, print. E tem imagem. Medecine, medicine. Ou medicina. medicina. O medicina. Palete, palete, Basicamente, eu acho que ele está sobrescrevendo a minha informação na hora de inserir. Preciso saber o que ele está inserindo Vamos mais uma vez Debugar aqui Bullet Tá ali Vamos pegar aqui Medsign Tá aqui Hum eu acho que o nosso problema. Tá aqui. Bullet. Interessante. Eu acho que o nosso problema está na consulta das informações. Deserialize. Inventário: Nome. Retorna a lista. Inventário y retornar todos ele só vai ter uma consulta. Ele não tem manipulação de arquivo nenhum a não ser que não, aqui tá certo. Posso até fechar isso aqui que é Isso aqui também posso fechar. O problema tá aqui. Vamos ler com calma se o arquivo existir. Ele entra nesse fluxo de código, senão ele já retorna nulo. Crio uma nova instância da classe Binary Formatter, limpo a minha lista. Então, nesse momento aqui está zerado. Aqui eu inicio um file stream, passo os dados ali dentro file stream, passo o caminho do meu inventário defino o um modo do stream, no caso é open. Lista de inventário, recebe lista de item, formatter.deserialize, return list item, que está ok. Vamos ver uma coisa agora. Pensando pela lógica, tá certo. Agora vamos ver aqui: bullet met sign index out of range é. deleta, ele estourou o índice nosso vetor. Bullet. Pode tá estar ali, med sign ah, aqui que eu queria chegar exatamente aqui, me dá uma leve impressão. Que aqui está o problema. Não sei se eu preciso dessa informação ali, até porque o acesso a ela é global no meu script. Vamos testar. Vou pegar esse daqui primeiro. Peguei. Vou pegar o bullet. Não. Pessoal, é o seguinte, eu tô com esse problema aqui, vocês estão vendo. Eu acho que eu não vou conseguir resolver isso aqui hoje. Preciso olhar com mais atenção. Tomei com pressa aqui, porque estão, né? Live é sempre corrido. Mas olhando aqui por cima. Eu tô validando. O arquivo existe. uma exceção caso houvesse vai ser algum erro indiferente ok lista item ponto item Já que eu consegui dar um debug nessa informação, vamos testar. Eu acho que eu já achei o problema. É mais uma questão de lógica da classe list. Porque se não me falha a memória, a classe list a gente não pode inserir objetos duplicados, que ele acaba se confundindo. Por isso da importância dos codes ali. Até porque na que a gente for deletar, a gente vai deletar por item. Não gente vai passar, delete, code for igual a tal. Até funciona. Se a gente vai usar o método remove, e ele pede um item Então por isso que se você tiver um item duplicado Vai dar problema Porque Vai ter mais de uma ocorrência, né? na verdade não vai nem chegar a ter uma ocorrência porque ele não permite né Mas eu acho que era esse o problema que eu tive da outra vez Então key, okay, deixa eu colocar A key okay aqui É, essa é uma chave ok coloca coloca a aqui, aqui em cima. A gente aplica aquele script de rotacionar aqui com 20. Obter item. A gente passa aqui a imagem do resources para ele. Então, aqui o item 3. Chave. Okay. O código da key é 3. Ele pede o objeto aqui, a gente passa o objeto, Ctrl S, vamos dar um play. Eu vou pegar de um tipo diferente agora, vamos pegar essa chave. Uhum. Vamos pegar isso aqui agora. Isso mesmo, ele bagunça, ele perde as referências, então aqui. Né, isso não é um problema, mas são códigos diferentes. Se você tem, por exemplo, munição, você tem que ter uma regra aí, por exemplo, de quantas quantas munições cabem nos slot, não? Você cria um outro, tá? Mais ou menos essa é a lógica. Uma outra coisa é usar o item, só que usar o item tem um porém. É bem simples aqui é para usar o item, tá? Mas a gente precisa criar uma lógica aqui para essa porta. Então, é o seguinte pessoal, já são 11 horas e 34 é, eu não quero prolongar muito essa live, eu vou ficando por aqui. A gente continua ela amanhã no mesmo horário, às 21 horas. Então, amanhã, às 21 horas, a gente continua essa live, pra terminar esse projeto. Vamos tentar implementar algumas coisas a mais aqui. né? Inclusive, é, eu já programei que sabia que não era tempo de terminar isso hoje. Mas a gente tem que fazer ainda aqui. Uh, Peguei um item, poder usar ele tá? e remover ele do inventário. Tá? Então parece ser é bem simples. Checa se o item existe no inventário. Existe. Então você vai mandar ele remover. Removeu, manda cadastrar de novo. Então, a gente consulta na nossa lista, tá? Opa, a gente faz uma consulta aqui, retorna tudo, a gente varre um por um, verifica o código. O código é igual ao item que eu procuro? É. Então, eu encontrei. Logo, manda remover do inventário, list.remove, tá? Isso aqui, ó, list.remove. E olha, ele pede uma, um item aqui, ó. Certo? A gente passa o item que a gente quer, tá? O objeto o item mesmo, como um todo. Por isso que eu falei que não podemos ter dados duplicados aqui. Deleto O que eu faço? Eu deletei, eu mando ele cadastrar de novo. Porque lembra que ele eu expliquei antes que ele apaga tudo que estava e cadastra de novo? Então, por isso que a gente faz o carregamento dos dados aqui no construtor. Então, essa é a lógica. E a gente retorna para a interface, ó. Ele encontrou o item, tá? Você encontrou o item, já está do inventário e já pode abrir a porta. Então vou ficando por aqui, a gente se encontra amanhã no mesmo horário às 21 horas, tá? É, deixa um comentário aqui que você achou se está sendo útil ou não, se você está aprendendo alguma coisa legal aqui ou não, tá? Muito importante o um comentário aí para me poder estar tá melhorando as aulas. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até amanhã.